Belezinha? Luan da JL Mecânica mais uma vez. Pessoal, tô com cabeçote do Gol 16 válvula. Estou fazendo o motor completo desse carro. Só que eu ia trocar os tuchos, ó. Olha os tuchinhos velhos deles aí. Ali os novos. Eu ia trocar os tuchos. Toda vez que eu troco o tucho desse carro, eu verifico uma válvula, que ela é a válvula de alívio do cabeçote, pessoal. É essa válvula aqui, ó. É essa válvula aqui, essa danadinha aqui. Muitos de vocês já sabem, né? Tem que revisar porque ela é de alívio. Se der problema nela, dá problema de lubrificação. Quando eu fui trocar os tuchos, eu tirei o bujãozinho que vai nela aqui, ó. Que é esse bujãozinho aqui, ó. Ele é a tampinha dali, ó. Olha lá, ó. Ele encaixa certinho, tá vendo? Ele é a tampinha. Bom, para que serve essa válvulazinha aqui? Ela vai primeiro antes desse bujãozinho aqui. Ela vai lá, olha lá. Ela vai lá embaixo. Aí com a chave dessa aqui, ó, vocês conseguem tirar. É na frente aqui, ó. Na frente dos comandos onde vai a polia aqui, beleza? Ela vai localizada aqui. Com a chave dessa aqui vocês conseguem tirar e colocar. Ó lá. Tirar novamente para vocês conseguirem ver aí. Aí, ó. Essa é a válvula de alívio. Para minha surpresa, pessoal, tirei ela para revisar. E lá dentro dela, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Lá dentro dela tá toda desmontada, pessoal. Toda desmontada. A molinha dela tá desmontada, então vou ter que trocar essa válvula. Para que essa válvula serve? Ó a sujeira que tá saindo dela. E o dono desse carro falou que tava batendo tucho. É por esse motivo que eu iria trocar os tuchos. Iria não, vou trocar os tuchos. Vou colocar um jogo novo porque eu tô fazendo o motor completo. É bom pôr novo. Só que, pessoal, o defeito desse carro não era tucho ainda. Era essa válvula. Ela é a válvula de alívio. A pressão da bomba de óleo manda óleo por aqui, ó, pelo canal de óleo para vir lubrificar o cabeçote. E na pressão, essa válvulazinha tem uma molinha e uma esfera dentro dela. Na pressão de óleo, essa molinha abre, empurra a esfera para cima, permitindo o óleo passar para lubrificar o cabeçote aqui. Então o que acontece? Sujeira, quando essa válvula está muito velha, sujeira, algo do tipo, emperra na molinha, a molinha está toda torta lá dentro, ó. É que não tem como ligar o flash agora para mostrar para vocês. Emperra na molinha e aí o que acontece? O óleo, enquanto o motor está funcionando, tá bonitinho aqui em cima. Só que a função dessa válvula, pessoal, é travar. Assim que o óleo preenche o cabeçote, ela tem que travar, mantendo o cabeçote preenchido de óleo. Aí você desliga o carro, bonitinho, dá um tempinho, o cabeçote já está com os tuchos carregados e bem lubrificado, porque a válvula trancou a passagem de óleo, o óleo não consegue descer mais para o kart. Por isso que ela chama válvula de alívio ou de retenção de óleo. Então o que acontece? Por isso que estava batendo tucho esse carro, pessoal. Esse motor estava batendo tucho por causa disso, porque essa válvula estava mantendo aberta. Toda vez que ele desligava o carro, o óleo recuava todo pro kart. E até dá um tempinho do óleo subir de novo, né? Aí dá ali quase um minutinho, 30 segundos. Tem carro que é mais rápido, é só aquele barulhinho mesmo. Só aquele barulhinho que é um tempinho, né? Que é pro óleo subir mesmo, que é rápido, né? Então, pessoal, se o carro estiver batendo tucho aí, fazendo barulho tremendo no cabeçote aí, pede pro seu mecânico dar uma verificada nessa válvula aqui, beleza? Os do GM, já tem um vídeo no canal aí falando sobre isso. Dos motores GM é lá no suporte do filtro, você tem que tirar o filtro fora. Se der problema ali, você tem que arrumar um jeito de trocar aquela válvula, né? Só que desse Volkswagen aqui, a válvula vai aqui no cabeçote aí, beleza, pessoal? É isso aí, tamo junto, uma dica aí pra deixar vocês espertos aí. Abraço, se inscreva no canal, tamo junto.